Olá, bom dia para você. O Instituto Nacional do Seguro Social está proibido de cobrar devoluções de benefícios previdenciários e assistenciais que foram concedidos por liminar e depois revogados nos estados de São Paulo e Mato Grosso do Sul. Até o julgamento do mérito, o INSS só poderá cobrar devoluções de benefícios se for por determinação expressa nas sentenças judiciais. O Pronto Atendimento de hoje vai falar sobre previdência social. O programa também está sendo transmitido pela Rádio Cultura Brasil, 1200 AM. Você pode sintonizar também pelo site culturabrasil.com.br e participar enviando suas perguntas pelo twittercom Patendimento, e facebookcom para conversar com a gente sobre o tema está aqui a advogada Marta Geller. Marta, bom dia. Muito obrigada por voltar aqui a conversar e tirar as dúvidas todas nossas sobre previdência. Eu te agradeço. Bom dia. Sem o guia do trânsito a gente não ia chegar não, né, Marta? <laughs> Você viu como está tudo muito parado? Muito ruim hoje em São Paulo. Olha só, Marta. Quer dizer que antes era possível o INSS lhe concede um benefício? E ele pode cancelar esse benefício e cobrar a devolução, é isso? Na verdade, o que, que acontece? Essa decisão ela vem de encontro com uma súmula que já existe, é uma súmula de número 106, do Tribunal de Contas da União. O que, que ela diz? Ela diz que aquelas pessoas que estão recebendo ou proventos de aposentadoria ou é, decorrentes de, de própria remuneração do servidor público, porque essa súmula ela, é originária do serviço público. Então, se houver qualquer razão, cancelamento desse benefício, desse pagamento, hum. desde que a pessoa recebeu de boa fé, então o que, que tem que estar presente aí, MAD? A boa fé no recebimento do pagamento. Então, no caso de decisões judiciais. Quando o juiz determina o pagamento por uma decisão judicial, evidente, não, não dá nem para dizer que não há boa-fé por parte do segurado, porque hum. ele recebeu, amparado por uma decisão de um juiz. Foi o juiz que determinou que aquele pagamento fosse feito. E ao longo do processo, verifica-se que faltou algum requisito. Uh, para que aquele segurado pudesse estar recebendo, ou o dependente do segurado pudesse estar recebendo aquele benefício. Então a decisão se inverte e o INSS sai vitorioso na ação judicial. E hum. aí o que, que acontece? Uh, Volta-se tudo ao status quo anterior, quer dizer, a pessoa deixa de receber aquele benefício que vinha recebendo em função dessa decisão judicial. E mesmo que tenha sido por um longo período, mesmo já não, não, que basta, tenha não, sido. não passou a ser um direito adquirido? Então, como era uma, uma questão precária, porque o que, que acontece? É, nesse caso específico dessa ação, desse, desse julgamento que a gente divulgou aqui agora, é, é em função de decisão judicial. Então, se aquele segurado entrou com um pedido administrativo, foi negado o benefício para ele, ele entrou com uma ação judicial. E aí, nessa ação judicial, foi mandado que fosse feito o pagamento. E essa ação judicial levou oito anos, vamos dizer assim, para se encerrar. E aí, em determinado momento, o tribunal entendeu que não, não é devido esse pagamento para esse segurado. E aí volta-se tudo ao estado anterior, mas aquele pagamento que foi feito ao longo do processo, amparado por decisão judicial, mais do que boa fé impossível, quer dizer ainda existia uma determinação de um juiz. Então nesses casos não é cabível a cobrança e a cobrança administrativa então tem que ser impedida. Foi isso que a, que a justiça determinou nesse momento. E isso está valendo só em São Paulo e Mato Grosso do Sul? É isso? uma decisão que é só aqui para nossa terceira região, TRF da terceira região. Muito bem, olha, calcular a aposentadoria depois de trabalhar em regimes previdenciários diferentes pode não ser uma coisa muito fácil. Essa é a situação atual de Marcos Onório, um trabalhador autônomo que já foi funcionário de empresa e tem dúvidas sobre como conquistar a tão sonhada aposentadoria. Oi, meu nome é Marcos Roberto Onório da Silva, sou profissional autônomo, tenho 43 anos. Durante 12 anos eu trabalhei como funcionário de empresa privada e fiz as minhas contribuições para a Previdência normalmente. E de, quando eu comecei a trabalhar como um profissional autônomo, eu deixei de fazer essas contribuições. A minha pergunta é: eu posso agora fazer um pagamento referente a esses 10 anos que, fica, que ficou sem recolhimento e esse tempo passar a contar para a aposentadoria? E mais uma dúvida. Eu tenho um CNPJ que foi aberto para a empresa, mas que nunca foi movimentado. Como eu como eu posso passar a contribuir? Então seria como autônomo ou seria como pequena empresa? No caso teria que fazer a conversão desse CNPJ para pequena empresa. Essa é a dúvida. Então, Marta, duas questões, né? Pois é. Ah, aí é uma questão polêmica essa. Por quê? Ele deixou de pagar ah, aquele aquela contribuição da qual ele era obrigado, né? porque é lei e existe a obrigatoriedade de você fazer o pagamento em dia. Se você não faz o pagamento em dia, você se vê numa situação dessas, numa, quando está próximo de acontecer um risco social, que pode ser planejado, né? que é a aposentadoria, por tempo de contribuição, no caso do nosso uh, telespectador. É, ou, se fosse um benefício por doença, muitas pessoas ficam doentes e muito tempo ficaram sem recolher, e aí, na hora de que, que tem, acontece o risco social, elas percebem que deveriam ter feito o pagamento. Se houve uma dificuldade no recolhimento, é, o que, que acontece agora, dez, passados 10 dez anos? Essa dificuldade vai permanecer, MAD, por quê? Porque você, o segurado vai ter que pagar juros, correção monetária e ainda multa pela uhum. falta do pagamento em dia. Vai ser mais difícil para ele pagar. Mas existe sim a possibilidade. Ele vai ter que pagar, ele não pode fazer uma conversão de uma situação pretérita. Ele tem que considerar a situação que era na época. Então, se ele era sócio de uma empresa, ele teve prolabore nesse período, ele vai ter que provar que, nesse período, ele teve prolabore pela empresa. O que é o prolabore? É a remuneração que a empresa paga para o sócio. Hum. Né? Se ele provar que houve essa remuneração e que o contrato social previa a possibilidade de retirar o prolabore. Então, sim, ele vai poder fazer o recolhimento atrasado, mas ele vai sofrer essa incidência de juros, correção monetária e multa. Existem na justiça algumas decisões é, que afastam, é, afastam a incidência de juros e cobram a correção monetária, é, mas. E a multa, mas ele vai ter que parcelar isso, porque não é barato é, o valor da, dessa, desse pagamento. E alguns, algumas decisões judiciais entendem que o fato de você estar indenizando esse período não contaria como período de carência. Então tudo isso ele vai sofrer agora na hora desse momento tão importante que seria um momento de ele planejar a aposentadoria dele. E o CNPJ? O CNPJ ele já tem. Ele falou que hum. já tem. Ele queria converter, mudar a situação pretérita para uma situação nova, para transformar em pequena empresa, para diminuir a alíquota. Então, se antes ele tinha que pagar 20% sobre o prolabore, ele quer mudar para pequena empresa e aí pagar os 5% que é previsto para essa situação. Não dá para fazer isso, hum. né? não dá para se privilegiar de uma situação atual para recolher eh, contribuições passadas. O que ele deve fazer é e, e procurar qualquer agência da Previdência, levando essa documentação, eh, e fazer o pedido de parcelamento desse débito. Ele pode parcelar e, e vai pagando uma vencida, né, uma passada, junto com a do mês corrente, uhum. porque também, se ele faz esse tipo de, de solicitação à INSS, ele está confessando que deve. E confessando que deve, ele vai ter que pagar tanto o passado quanto o futuro. Se ele desistir de pagar o passado e não for cobrado, porque existe também um prazo de decadência para isso, né, Madi? Então, o Supremo Tribunal Federal já disse que são cinco anos o prazo para o INSS executar essas contribuições passadas. Então, ele vai ter que pagar só os cinco anos, mas pode parcelar. Olha, a Eugênia Santos é do Rio de Janeiro mandou um, um e-mail para gente. Ela conta, eu tenho 60 anos... Com 13 anos e 6 meses pagos ao INSS, estou preocupada porque tenho que pagar um ano e seis meses de atraso. Eu paguei os carnês, mas atrasei um período por falta de condições. Eu não consigo mais trabalho por causa da idade. Será que o INSS me aposenta e desconta esse período em atraso? Existe algum órgão do governo que empresta dinheiro para autônomos? É, na verdade, o próprio INSS faz o um parcelamento para ela. Então, em vez, ao invés de contrair um empréstimo, ela pode uh, solicitar que o INSS faça o cálculo para ela dessas contribuições e ela pode pagar esses 18 meses que, ela, que faltam para ela completar essa carência de 15 anos, porque para a aposentadoria por idade, hoje, 60 anos a mulher, 65 o homem, ela teria que ter os 15 anos de contribuição. Como ela faltam 18 meses para ela completar, ela tem que fazer esse pagamento para obter o, o pagamento do benefício. Existe, na Lei 8203, um dispositivo que permite, quando o segurado for credor eh, e devedor ao mesmo tempo, que permite que haja um pagamento do benefício e o desconto daquela dívida. No entanto, Madi, para ela ser credora, ela tem que completar a carência. Uhum. Então, por isso é que ela tem que primeiro fazer esse pagamento. Esse pagamento pode ser parcelado no INSS e ela pode verificar se ela não está naquela família de baixa renda, porque aí a contribuição mensal cai. É né? menor. Então, a contribuição mensal caindo, a alíquota de 5% sobre o salário mínimo, ela vai receber um benefício de um salário mínimo, paga 18 meses de contribuição de 5% sobre R$ reais, que é hoje o salário mínimo, e aí daqui 18 meses... Ela vai começar a usufruir do benefício previdenciário, que é a aposentadoria por idade. Olha, o Paulo de Osasco conta: eu tenho 63 anos, recolhi o INSS durante 20 anos, parei há 25 anos. Eu perdi a condição de segurado. Quanto eu devo recolher novamente para ter direito? Ele fica preocupado, dizendo que se ele precisar do auxílio doença ou pensão por morte para a esposa dele. Pois é, 25 anos que ele não contribui mais, não, ele pagou 25 anos, ele, 25 anos ele não contribui mais, ele tem 20 anos de contribuição. Isso, isso. Se ele não fizer nada, a jurisprudência já garante a ele o direito a um benefício de um salário mínimo por mês, quando ele completar 65 anos de idade. Ele tem 63, portanto, daqui a dois anos, basta bater na agência da Previdência Social, levando a documentação, que ele vai receber, isso já virou já está até simulada a questão. O INSS e várias agências nem nega esse direito para o segurado. Por quê? Porque ele já, vai, já tem a carência e completou a idade depois. Porque a carência sendo 15 anos, ele tendo mais do que os 15, completando 65 homens e 60 mulheres, basta requerer o benefício previdenciário que vai receber. A única preocupação dele aí é com relação à doença nesse período. Quer dizer, ele tem 63 anos, ele, qualquer doença que ele adquiriu nesses últimos 25 anos, ela fica fora da cobertura da previdência, porque a previdência é como um seguro social, ela funciona como um seguro, um seguro. Se você fizer um seguro e já tiver doente, você não vai ter a cobertura, correto? Hum. No INSS, ele ficou 25 anos sem pagar e essa doença surgiu exatamente nesse período em que ele não era, não, ele tinha perdido a qualidade de segurado. É, não existia um agravamento, só se ele já tivesse doente quando ele parou de pagar. Existe essa situação e é muito comum. A pessoa fica doente, para de pagar porque para de trabalhar. Se provar que a doença já existia quando parou de pagar, antes de perder a qualidade de segurado, vai estar tá coberto porque o agravamento da doença permite a cobertura. Mas se a doença foi adquirida nesse período em que ele não tinha qualidade de segurado, ele fica, não adianta ele pagar... Você para readquirir a qualidade para o auxílio-doença tem que pagar um quarto da carência. São 12 meses se você pagar uh, um terço da carência. Se você pagar quatro meses de, benef... de, de contribuição, já pode, a partir do quinto mês de pagamento, requerer o benefício. Mas se a doença foi caracterizada nesse período que ele não tinha qualidade segurada, não adianta nada fazer isso. Com relação à pensão por morte. A jurisprudência dos tribunais entendem a mesma coisa da, uh, que, que vale para quando você perdeu a qualidade de segurado. Então, se ele falece, a esposa dele também tem garantido o direito a um salário mínimo, porque ele já tem mais de 15 anos de contribuição, não precisa se preocupar com isso. Muito bem, vamos conferir então mais uma informação sobre Previdência para saber se é verdade ou apenas um mito. Marta, uma pessoa com deficiência que não pode trabalhar. Tem direito a receber um salário mínimo para garantir o seu sustento? Isso é verdade ou é um mito? Nem toda pessoa com deficiência, MAD. Hum. Para você, para essa pessoa ter direito, ela tem que ser família de baixa renda. Né? Hum. O que é família de baixa renda? É a lei de assistência social. É aquela que recebe, é, cada membro da família que compõe essa família recebe um quarto do salário mínimo. Então, você somando a renda de uma família de quatro pessoas, por exemplo. Uh, cada uma recebendo um quarto de salário mínimo, no total dando o salário mínimo, a pessoa então que mora nessa casa e é deficiente vai fazer jus a receber esse benefício do LOAS, de assistência social. Para você uh, requerer esse benefício, você tem que comparecer a qualquer agência da Previdência Social, levando os documentos que comprovem a renda familiar, mostrando quais as pessoas que compõem, que moram nesse domicílio. E aí, você vai receber a visita de um assistente social que vai conferir os gastos que a família tem e o, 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 as entradas em dinheiro que essa família recebe, para poder então conceder e amparar esse deficiente. Caso contrário, é a família que tem essa responsabilidade de arcar com essa, esse sustento do deficiente. Rose, do Vale do Paraíba, é, conta: Eu trabalho desde 1990 e estou em licença maternidade. Eu não pretendo voltar ao trabalho. Como eu devo continuar a minha contribuição? Como dona de casa? Qual o valor ou porcentagem da contribuição? Atualmente, pela empresa, eu pago R$ 241,00, mas desempregada não teria como manter esse valor. Ela pode, sim, se inscrever. Na verdade, nem precisa fazer a inscrição, Madi. Ela pega o número do PIS dela e ela vai recolher aquele carnê avulso como contribuinte facultativo. Então, ela é a dona de casa, é a contribuinte facultativa, aquele que não recebe remuneração proveniente do seu trabalho. E ela passa a recolher a contribuição, que pode ser uh, sobre o salário mínimo, né? E se ela não for família de baixa renda e não é pela, pelo valor que ela paga de contribuição, ela recebe um valor superior, uh, estimado em três salários mínimos aí de remuneração. Então, ela vai ter que contribuir com 20%. Sobre o salário mínimo, pode até, existe a, a alíquota reduzida de 11%, mas aí ela também recebe, uh, não, não pode receber benefício por tempo de contribuição, só por idade. Bom, agora vamos ouvir uma dúvida sobre Previdência que vem do interior de São Paulo, da cidade de Barretos. Tenho notícia de amigos né, que já haviam obtido a aposentadoria por invalidez. E, no entanto, foi depois de dois anos, fora negada essa aposentadoria, quer dizer, um direito adquirido, teve que voltar ao trabalho. Isso é injusto por demais. Eu queria alguma resposta sobre isso. É, na verdade, a aposentadoria por invalidez, ela tem esse caráter resolutivo que a gente chama na lei. Hum. Então, assim, a qualquer momento, o segurado pode receber uma convocação para comparecer a uma perícia judicial. Se isso acontecer... O que, que o segurado tem que fazer? Ele tem que levar nessa perícia que foi agendada, ele tem que levar a documentação atual da condição de saúde dele. Né? Por quê? Porque o INSS, ou o órgão que está convocando esse segurado, esse trabalhador que estava aposentado para a perícia, é, para verificar se ele realmente continua nessa condição de inválido. É polêmica essa situação porque a gente sabe, já há estudos, inclusive do IPEA, que é o Instituto de Pesquisas Econômicas, é, que quanto mais tempo aquele trabalhador ficar afastado, mais difícil é o retorno desse trabalhador ao mercado de trabalho. Então, fica mais difícil inseri-lo no mercado de trabalho. Muitas vezes, Márcio, ele não vai poder voltar a exercer a mesma atividade que ele exercia antes. Ele pode estar inválido naquele momento. Uh, vamos supor uh, no caso do que ele deu um exemplo de três anos parece que já estava aposentado então vamos supor que é, é, fosse uma doença um câncer que que muitas vezes a, a mulher o câncer de mama gera algum tipo de limitação então ela Podia ser atendente de telemarketing e de repente não conseguir mais exercer aquela atividade. Foi aposentada naquele momento. Melhorou, porque hoje em dia existem recursos e as pessoas melhoram, graças a Deus. E, e aí foi chamada numa perícia e ela então vai fazer o quê? Uma reabilitação profissional para exercer uma outra atividade. É claro que nós não estamos falando da Alice, nem não. o Brasil é o país das maravilhas, não é, Madi? Então é difícil para esse trabalhador receber essa convocação e de repente se ver obrigado a voltar a trabalhar sem que o Estado dê o amparo devido. Sem então é a necessidade de que haja, em conjunto com essa política de... Nós estamos de volta com o Pronto Atendimento, o tema de hoje é a Previdência Social e quem está tirando as dúvidas do telespectador e também de quem nos ouve pela Rádio Cultura. É a advogada Marta Geller. Marta, olha, o Antônio Carlos tem 41 anos e ele fala: eu entrei com uma ação no JEF, que é o Juizado Especial Federal, não é? por ter tido o auxílio doença negado. O INSS reconheceu o meu direito, fez um acordo para pagar 80% do valor total. Eu aceitei, fui até a audiência, comuniquei que por não ter recebido do INSS e nem da empresa por cinco meses. Minha médica me mandou retornar ao trabalho para readaptação. Retornei, trabalhei três meses e fui demitido. Eu gostaria de saber se será descontado, se serão descontados os três meses e como vai ficar a minha situação no INSS. Pois é, dev deveria, Mad, nessa situação uh, ter a participação do empregador também. Por quê? Porque se é um acordo que está sendo feito na justiça. A pessoa está abrindo mão uh, de continuar uh, afastado no período de reabilitação profissional. Enfim, ela fez um acordo com o INSS. O processo na justiça terminou e quando ela se apresentou uh, a, a, no emprego, uh, simplesmente houve um período pequeno e, uh, enfim, ela acabou sendo mandada embora. E agora ela está aí jogada no mercado de trabalho e precisa se recolocar. E com esse histórico da doença que ela tem, que ela, a gente, ela não falou qual é, mas ela pode ter sim muita dificuldade em conseguir uma recolocação profissional. Quando a, essa doença, esse afastamento decorreu de acidente ou doença do trabalho, aí, é, mas mesmo que houvesse um acordo na justiça, teria que ter sido numa vara aqui na capital de acidente do trabalho, o que, que acontece? é A pessoa tem 12 meses de estabilidade no emprego. O que deveria, então, fazer? A gente poderia estar sugerindo aí para os nossos representantes na uhum. Câmara dos Deputados e no Senado, é que pudesse ter uma lei que, previa, que prevê na mesma estabilidade. Então, tem que ter uma estabilidade para aquele trabalhador que está retornando uhum. de um auxílio-doença, seja ele uh, decorrente de acidente de trabalho ou não. Né? O empregador, ele tem condição de estar fazendo essa reabilitação profissional e de estar se empenhando para reter esse talento, que já é um empregado dele que se afastou no momento de doença. Então, tem que haver essa cooperação aí é, com o empregador. E nessa, então, o, o trabalhador totalmente desprotegido, né? Exatamente. Porque... Quer dizer, é o seguro social que diz a proteção daquele empregado, uh -uh. Do, do trabalhador, nesse momento falta com ele. Olha, o Davi Seravale gostaria de saber se o recebimento do seguro-desemprego atrasa o tempo de aposentadoria. Não, não há atraso o tempo de aposentadoria. Aqui o seguro-desemprego, o período em que a pessoa recebe seguro-desemprego, ela não perde a qualidade segurada, né? Para aquele período de graça que a gente chama, ele só vai começar a contar quando a pessoa recebe a última parcela do seguro-desemprego. Mas esse uh, tempo em que ele ficou recebendo seguro-desemprego não é tempo de contribuição para a previdência social. Então esse tempo não é computado, mas também não prejudica em nada. Quer dizer, ele pode programar a, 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 para depois, ele não vai, não vai perder, porque ele volta a trabalhar, ele volta a contribuir, e aí sim, na verdade o seguro-desemprego não, não, não foi criado para prejudicar o trabalhador, uhum. e sim para ampará-lo no momento em que ele está sem a remuneração, para ele comer, conseguir uma recolocação profissional. Olha, pelo Twitter vem a pergunta de Ivete Scaraveto. É verdade que se uma pessoa ficar sem contribuir ao INSS por mais de dois anos, perde tudo o que já contribuiu? Não, de jeito nenhum, é o que a gente chama... Na verdade, o que, que acontece? Se a pessoa fica 12 meses sem contribuir e ela tem menos de 10 anos de contribuição, então ela perde a qualidade segurada. Então, mas ela, para ela readquirir a qualidade segurada, basta ela pagar um terço da carência eh, para aquele, aquele risco social que ela volta a readquirir ah, a qualidade segurada e a usufruir de todos os direitos. E todos os benefícios possíveis. Ah, na verdade, o tempo de contribuição é um patrimônio jurídico previdenciário que a pessoa não perde. O Carlos Henrique Araújo quer saber: uma mulher viúva que se casar novamente perde o benefício da pensão por morte? Então, se for benefício decorrente de, do INSS, pago pelo INSS, não. A lei não tem essa vedação. Agora, nos, nos regimes próprios de servidores públicos, é, nos, em diversos estados é, existe a previsão de que, inclusive aqui no estado de São Paulo, de que o novo matrimônio implica no cancelamento e na suspensão do pagamento da pensão por morte. Ainda sobre isso, olha, a Rafaela Cruz, ela conta: minha filha recebe a pensão por morte desde 2007, porque na época não entrei com o pedido para a pensão para mim. Agora, depois de cinco anos, posso entrar com o pedido pelo INSS? ou tenho que entrar na justiça, porque eu tenho algumas provas que me favorecem. É Na verdade, primeiro ela deve fazer o requerimento administrativo de revisão da pensão perante uh, o órgão onde ela requereu para filha o benefício. Por quê? Porque a justiça só, ela não fez o requerimento, ela mesma já está dizendo, eu não requeri, então o NSS não pagou. Nem, nem ela presumiu que ela não fosse dependente daquele segurado que faleceu. Presumiu que a única dependente foi aquela que foi requerer o benefício lá na Agência da Previdência Social. Portanto, ela deve fazer um pedido de revisão para incluí-la, é um desmembramento na verdade, é uma revisão para desmembrar a pensão por morte que vem sendo paga para a filha, para que ela então passe a receber uma cota à parte. E aí, se for negado esse direito, aí sim ela vai à justiça. Ela deve fazer o quanto antes, porque o prazo para você rever. Para você pedir qualquer revisão de um ato concessório, para o INSS é de 10 anos. Então, ela está dentro desse prazo, sim, ela pode pedir. Marta, quase no finalzinho, hein? De Salvador, a Charley de Oliveira pergunta, eu tenho 48 anos, já contribuí 32 anos. Gostaria de saber se posso me aposentar por tempo de contribuição e se pego a aposentadoria integral. Ela, a mulher, após 30 anos de contribuição, independentemente da idade, ela pode, sim, requerer o benefício, só que ela não vai ter a, a aposentadoria integral, é, seria 100%, a alíquota é de 100% daquela média aritmética de 80% melhores contribuições do segurado, de julho de 94 até a data do requerimento, vezes 100%, mais vezes o fator previdenciário. E pela idade dela, ela vai perder aí e mais de 40% do valor do benefício. Muito bem, Marta... Muito obrigada por sua participação aqui, novamente, no Pronto Atendimento. Um bom dia para você. Como sempre, recebemos muitas perguntas e a gente vai somando para que na próxima semana a gente volte a falar com você também. E também na quarta-feira a gente fala sobre Previdência Social. Bom dia, viu, Marta? Muito obrigada. Eu que obrigada. agradeço essa oportunidade. Bom dia para você. Olha, o Pronto Atendimento de hoje fica por aqui. Amanhã a gente volta às oito em ponto para falar sobre diabetes. Um bom dia para você. Até amanhã.